Olá pessoal, aqui é da RF Geração. Vou mostrar aqui um vídeo de uma central fazendo um barulho. Já passou 5 pessoas que mexem já com o ar-condicionado. E olha aí as zoada. Aí depois a gente vai mostrar aqui como ficou depois do conserto. Olha aqui pessoal. Vou mostrar o defeito aqui, ó, que todo mundo que vem aqui mexer não conserta. Ó. Olha aqui, ó, defeitinho aqui, ó. As borrachinhas que não prestam, o motor aqui como fica aqui, ó. Triscando na carcaça. Por que fica fazendo aquela zoadona? Pode ver aqui que a gente retiramos aqui, ó, todas as partes, ó. Tiramos o ventilador fora já. E essa aqui são as borrachas novas que vai ser colocada. Tô nova. Daqui a pouco eu vou mostrar aqui a borrachinha velha aqui que a gente vai tirar. Aí vocês vão ver como vai ficar. Olha aí pessoal, já tiramos aqui, ó. Tem que tirar inteira aqui, todinho aqui pra não dar trabalho de colocar. Olha só. As borrachas velhas que vai ficar fazendo zoado e as borrachas novas aí, ó. Veja o serviço como vai ficar bom, serviço bom. Olha aí pessoal, eu acabei de colocar aqui as borrachas. Vamos colocar ali agora para fazer a montagem. Depois a gente mostra aí como ficou o serviço. Olha aí galerinha, montado já. Estamos acabando aqui de montar a carenagem do ar-condicionado, chamado split. Daqui a pouco vamos colocar ele na parede ali, vamos testar se parou a zoada. Aqui tá o funcionário aí, ó, da RF Geração aí, ó, fazendo excelente serviço. Olha aí pessoal, coloquemos ele aqui, ó, estão fazendo as conexões aí da tubulação. Tu vê que a gente coloquei umas borrachinhas que tava mostrando lá no vídeo lá que não tinha, ó. Aí tinha umas borrachinhas sobrando aí, a gente coloquei. Aí vamos fazer a ligação aí. Vamos fazer a liberação do gás e ver aí se parou a zoada. Olha aí galerinha, nenhuma zoada, ó. Uma zoadinha, tu vê que só a zoada do motor mesmo, ó. Viu aí? Pois é, aí mais um serviço aí da RF Geração. Valeu galera. Agora sim, né?